Olá pessoal, como vocês estão? Espero que estejam bem. E aí, estão prontos para começar nossa atividade? Sou o Sensei Manabu, professor de Karatê, faço parte do projeto educacional complementar integral da cidade de Mirassol. Em parceria com a União Brasil e Prefeitura Municipal, estamos aqui para desenvolver atividades para que vocês possam estar aí em casa praticando. Ok? Vamos lá, para a gente começar, vamos começar com um comprimento marcial, tá? Juntou os pés, calcanhares, corpo reto. Kyosuke. Ei! Os. Vamos lá, abriu a perna um pouquinho, relaxa, braço solto. Gira, vai girar o braço, ó. Gira, vai e volta. Usa toda a extensão do braço, tá? Vamos lá, um, dois, três, quatro, cinco. Pro outro lado agora, mesma coisa, gira. Do outro lado, um, dois, três, quatro, cinco. Relaxou, abre, fecha. Um, dois, três, quatro, cinco. Vai girar o tronco apenas, tá? Gira e volta, de um lado para o outro. Um, dois, três, quatro, cinco. Relaxa, girando o ombro para frente. Um, dois, três, quatro, cinco. Para trás, um, dois, três, quatro, cinco. Ok, vamos lá. Vai puxar a ponta do pé agora. Tá? Segura a ponta do pé. Estica o braço para você manter um equilíbrio. E segura ali. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. A outra perna. Segurou. Esticou o braço. Mantém o equilíbrio. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, ok, relaxou, soltou o braço, levantou o braço, fecha a palma da mão, só vai esticar o braço e voltar, tá bem? Vamos lá, esticou o braço e volta, esticou o braço e voltou. Lembrando que toda vez que você estica o braço, você vira a palma da mão para baixo, tá? Esticou o braço, palma da mão para baixo. Lá, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Com a perna agora, tá? Vai levantar o joelho, estica a perna. Levantou o joelho, estica a perna, volta e desce. Esticou, levantou, esticou, voltou. Na minha contagem agora, tá? Junto comigo. Um, dois, três, quatro. Corpo sempre reto, tá boa forma. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, relaxou, soltou o braço. Vamos lá, mantém o Kamae. Levantou, Kamae, fecha as mãos. E só vai avançar, dá um passo para frente e esticar o braço. Tá? Dá um passo para frente, estica o braço e volta. Outra perna. Dá um passo para frente, esticou, voltou. Vamos lá. Um, voltou. Dois, voltou. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Relaxou, vamos lá. Agora vamos fazer tudo isso junto numa contagem só. Você vai levantar a perna, levantar o joelho, chutar e cair com o braço lá na frente. Tá? Levantou o joelho, um, caiu lá na frente, esticou o braço, voltou. Levantou o joelho, chutou, caiu lá na frente, esticou o braço. Vai lá, preparou, um, chutou. Esticou o braço e volta. Dois, chutou, esticou, voltou. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10.
Relaxou, soltou o braço. Muito bom. Espero que vocês tenham gostado, participado, tá? Eu espero vocês nas próximas atividades aí. Compartilha com seus amigos esse vídeo. Vai nas nossas redes sociais, Facebook, Instagram, YouTube. E assiste lá a gente sempre, para a gente poder fazer mais aulas para todos vocês. Aí, que, bem, os